o jogo de palavras do Tite. Dizer que não é improvisação, botar o cara que ele convocou para a lateral direita, na lateral esquerda, me perdoe. É mais uma vez o Tite usando titez e as explicações estrambólicas dele para dizer que ele não está improvisando. O Militão na direita é uma improvisação também. Ah, porque ele já jogou. Não interessa, ele foi convocado como zagueiro central. Gente, o Brasil não vai jogar com força máxima. Essa expressão força máxima se aplica quando você tem os seus 11 titulares nas posições corretas. O Brasil não vai ter o lateral esquerdo, portanto já não é a força máxima, o Alexandre não vai jogar, o Alex Telles foi cortado, e na lateral direita vai utilizar um jogador improvisado. Então, me desculpe, não é força máxima. E há improvisação sim. Agora, vamos falar com todas as letras? Bom, se perder da Coreia, é o seguinte, é para cair do presidente da CBF até o cara que serve o cafezinho. É uma vergonha pior do que a do 7-1. A Coreia é uma tremenda galinha morta. A Coreia só ganhou um único jogo dos reservas de Portugal. A Coreia é a baba do boi cansado dessa Copa. O Brasil pegou o adversário mais fácil nas oitavas de final. E eu continuo a achar que é uma irresponsabilidade botar o Neymar com dor, porque está com dor. Domitila, ele não saiu só com o sprayzinho, não. Ele, durante o treino, sentou e espreiou lá o analgésico no tornozelo. É óbvio que ele está com dor. Pô, precisa do Neymar para ganhar da Coreia do Sul? E se ele levar uma butinada e não puder jogar contra a Croácia, por exemplo? Eu acho uma maluquice. Agora vai ganhar, e vai ganhar fácil. O Neymar está preocupado em fazer gol, para começar a se aproximar do Mbappé, do Messi. Está querendo sonhar ainda com o título de melhor da Copa do Mundo, então ele quer jogo. E aí, mais uma vez, o Tite se dobra às vontades individuais e não às coletivas. Neymar, para mim, no máximo, deveria ficar no banco de reserva. No caso de uma catástrofe, que eu duvido que vá acontecer, aí sim ele poderia ser lançado.